gol. Quem diz que ele faz o bem? Ele faz um atentado contra a humanidade todos os dias, certo? Com esse país da América do Sul, o Brasil está nessa situação por quê? Porque os Estados Unidos faz um atentado por dia contra a humanidade. O Brasil tem que trabalhar, suar sangue para pagar o que deve para esses caras, falou? Quem está fazendo essa guerra? Não é Estados Unidos, não. É o Brasil, é a Argentina, todo esse país que deve pra ele, certo? Nós vamos tocar botas, fuzis, capacetes! Yeah.
Oh,
Thank you.